Alguns meses atrás, eu fiz uma fogueira faça você mesmo sem fumaça que realmente funciona. Obrigado por isso. Hoje vou aperfeiçoá-lo. Minha irmã me enviou uma foto da fogueira aqui na casa dela e do meu cunhado. E quando eu vi, bem, isso me deixou triste. Primeiro, vamos abordar alguns problemas com nossa fogueira. Primeiro, é muito grande para funcionar como uma fogueira sem fumaça. Fogueiras sem fumaça são mais eficientes quando altas e estreitas. Segundo problema, esses blocos. Sim, eles são rosa e não gostam disso. Eles conseguiram criar essa mancha de concreto de cor sólida. Ontem, minha irmã começou a espalhar essa mancha nos blocos. Como você pode ver, funciona como tinta. Teremos que ver como isso se sustenta ao longo do tempo. Esperamos que funcione bem. Vou começar a dispor isso em um tamanho adequado para uma fogueira sem fumaça e então vou marcar onde eles vão com a pá e começarei a cavar para que eu possa deixá-lo bem plano. Não vou mentir, isso deu mais trabalho do que eu esperava. Então, no primeiro vídeo, deixei um espaço inteiro de tijolo para permitir a entrada de ar. E neste aqui, o que fiz foi apenas espaçá-los uniformemente, exceto em 2 pontos, onde deixei 2 juntos. No meu vídeo anterior para a fogueira, usei um anel galvanizado, e esse anel galvanizado custa $65 na Tractor Supply. Isso eu pedi na Home Depot e é um pouco mais caro. Fui eu que... acho que 97 ou $99, mas espero que isso simplifique o fato de que com a outra fogueira, eu fiz o topo, eu moldei isso com concreto para a tampa, e com isso espero que não seja necessária nenhuma tampa. Duas horas. A fogueira está pronta. A chuva parou, mas a umidade está muito alta. E eu fui derrotado porque... semanas atrás, quando estivemos aqui, empilhei alguns desses e medi para saber o tamanho do anel que precisava encomendar. Eu encomendei o anel que tem 36 polegadas por dentro e 42 por fora. E conforme as fotos que tirei aqui, era o tamanho necessário. E agora que empilhei tudo, não consigo fazer esses tijolos funcionarem de forma que esse tamanho funcione. E estou ficando sem luz do dia aqui, e tempo simplesmente porque está ficando tarde e eu tenho uma viagem de 2 horas. Então, o que eu vou fazer é levar esse anel de volta para nossa casa e vou modificar nossa fogueira em casa e então vou encomendar para minha irmã e cunhado um anel de 32 polegadas para que possamos fazer isso funcionar para eles. Para ser sincero, meu maior problema foi o tempo. Eu estava a 2 horas de distância e estava chovendo. Tudo estava contra mim naquele dia. Eu sei que provavelmente poderia ter encaixado aqueles blocos, mas simplesmente não tive tempo enquanto estava lá para filmar. Já em casa, removi as tampas. Agora vou retirar o anel galvanizado. Embora eu saiba que esse anel tem 36 polegadas, vou verificar se tenho pelo menos esse espaço aqui. Tenho 40 polegadas, o que é perfeito. No meu projeto original, usei uma serra-copo e cortei buracos de aproximadamente 1,5 polegadas a 1,3 polegadas. Não consigo me lembrar exatamente, mas muitas pessoas disseram: ei, talvez você devesse tentar buracos menores e fazer mais deles. Então, adivinha? Farei exatamente isso. Tenho uma 7/8 de polegada, pode ficar um pouco maior se necessário. Tenho outra broca escalonada, mas vamos começar com esta. Fitas métricas padrão não funcionam bem para medir coisas curvas. Se você tem uma fita métrica flexível, ótimo. Se não, um truque que eu vi as pessoas usarem, e essa é uma ideia bem legal, é pegar um pedaço de fita. E neste caso, neste anel de fogo, está em 4 seções iguais. Então, eu posso simplesmente ir de junta a junta.
e enrolar essa fita ao redor e simplesmente cortá-la em cada costura, e eu vou medir onde o centro disso está. Isso é 28,5, o que faz ser 14 1/4. E eu vou apenas avançar 2 polegadas para o centro de cada buraco que vou perfurar. Agora eu posso simplesmente envolver isso de ponta a ponta e vou marcar cada um com um pedaço de giz. Algumas coisas bem rápidas. Acabei de trocar a broca porque originalmente eu estava usando essas brocas escalonadas da Irwin e acabei de colocar essa da Milwaukee e a diferença é simplesmente incrível. Primeiro, a broca escalonada da Milwaukee é mais graduada, então cada etapa não é tão pronunciada e é muito mais afiada, deixando uma borda muito mais limpa. Achei que teria que lixar depois de passar, mas com a Milwaukee nem preciso, pois ela deixa uma borda chanfrada. Eu estendi isso. Não consigo acreditar que realmente fez todos esses buracos com uma bateria de 5 amperes, mas teve dificuldade no último buraco, mas ainda assim, isso é bastante impressionante. Eu sei que é desnecessário dizer, mas quando terminar de fazer isso, certifique-se de recolher todas as suas aparas de metal, porque se você é como eu, especialmente se tem meninas pequenas e cachorros, você não quer que eles peguem essas coisas nos pés. Além disso, você quer ter certeza de usar óculos de segurança para não pegar nenhum caco nos olhos, e quando estiver perfurando e se estiver apoiando com a mão, certifique-se de não colocar os dedos bem onde a broca está passando, porque isso seria horrível. Ok, vamos ver como se encaixa na fogueira, o que deve ficar bem... Um problema que eu encontrei, porque quando eu originalmente fiz esta fogueira era para o anel galvanizado de 12 polegadas de altura, e este anel tem apenas 10 polegadas de altura. Então, eu vou apenas encher esse fundo com algumas pedras para ajudar a preencher essa lacuna. Agora, caso você não tenha visto o primeiro vídeo, lembre-se de que a fogueira foi construída com esses blocos de contenção de parede, e então eu deixei uma lacuna de vez em quando para permitir a entrada de ar fresco do exterior, e então esse ar viaja para cima entre o anel interno e os blocos. Lá, porque há uma lacuna lá, e isso subirá, e então esse ar sairá desses buracos. Agora fez no outro design. Espero que faça neste uma coisa que vejo de cara, que eu esperava que desse certo, é que porque isso tem uma borda que passa por cima, ao contrário do anel galvanizado que não tem borda, que eu não precisaria das tampas. Aqui, mas como você pode ver aqui, essas lacunas entre os blocos. É muito grande, então qualquer ar que entre aqui e sobe, vai simplesmente sair dessas lacunas e não vai funcionar para fornecer oxigênio fresco para o fogo no topo. Então isso significa que eu tenho que usar minhas tampas. A boa notícia é que elas já estão feitas. Está uma fresca 105 graus Fahrenheit. Clima perfeito para um incêndio. Vamos testar isso. Um dos melhores iniciadores de fogo é espere. Fiapos do umbigo. Se você não tem muito fiapo de umbigo, pode usar fiapos da secadora. Eu sei que você está morrendo de vontade de me ver acender uma vareta de ferro, mas que pena! É o isqueiro mágico roxo. Certifique-se de colocar lenha suficiente no fogo, porque você precisa aquecer o anel externo para que funcione. Ao iniciar pela primeira vez, o dispositivo produzirá fumaça.
Para quem está curioso sobre o calor radiante, mal consigo me aproximar deste fogo no momento. Está tão quente. Então essa fogueira funciona melhor do que o design original? Bem, isso é difícil de dizer. Tudo depende do que você quer. Funciona praticamente da mesma forma, embora este custe cerca de $30 menos. Uma razão para fazer sua fogueira dessa forma é porque tem uma aparência mais limpa. Ele tem aquele belo acabamento preto com os pequenos buracos por toda parte, em contraste com o galvanizado, que está começando a descolorir. Isso não me incomoda muito, e eles funcionam de forma semelhante. Você pode ver a fumaça rodando dentro da fogueira, mas quase nada dela sai do próprio buraco de fogo.